Fala galera, bem-vindos ao canal do Cebozão. Hoje estarei falando a história da banda Pavilhão 9. O Pavilhão 9 é uma banda brasileira de rap formada em São Paulo, em 1990. A banda tem letras políticas e de protesto, e vão além do formato de DJ MC. O Pavilhão 9 foi formado no bairro do Grajaú, em 1990. Ao contrário do que a maioria das pessoas pensam, o nome não foi retirado de um dos pavilhões do presídio do Carandiru, mas sim de uma torcida organizada do Esporte Clube Corinthians Paulista. Fato confirmado pelos integrantes da banda numa entrevista ao site UOL em 1990. 2 anos depois, o grupo lançou seu primeiro álbum, Primeiro Ato. Uma das músicas do disco, intitulada Otários Fardados, gerou polêmica por fazer críticas pesadas à Polícia Militar de São Paulo. Por questões de segurança, o vocalista Rossi e outros integrantes passaram a se apresentar escondendo o rosto por trás de gorros, máscaras de jogador de hóquei e pinturas. Em 1996, o Pavilhão 9 lançou seu segundo disco, Procurados, Vivos ou Mortos, pela Paradox Music. O álbum conta com a participação especial de João Gordo, do grupo Ratos de Porão, na faixa Chacina. Foi produzido um videoclipe para a faixa Apaga o Baseado. Um ano depois, com nova formação, agora no formato banda, sendo ela composta por 2 guitarras, Blindado e Ortega, baixo, Marinho, batera, Thunder, além do tradicional DJ Branco, e os 2 vocais, Rossi e o Novato 12. Pela mesma gravadora, o grupo lançou o seu 3º álbum, intitulado Cadeia Nacional. O mesmo foi gravado, mixado e produzido por Beto Machado. Nesse mesmo ano, o grupo ganha projeção nacional com o sucesso da faixa Mandando Bronco, que contou com a participação especial de Igor Cavaleira na batera e de seu irmão Max Cavaleira nos vocais, e além de integrantes do Nação Zumbi. Foram produzidos 2 videoclipes para o álbum. Um para a faixa Grito de Liberdade e outro para a faixa premiada no VMB Brasil, Mandando Bronca. O álbum ainda conta com a participação de Marcelo D2 na faixa Cada Um, Cada Dois, com letras que falam sobre problemas sociais enfrentados na periferia das grandes cidades, críticas à violência policial. O grupo voltou a gerar polêmica com o álbum de 1998, Se Deus Vier Que Vem Armado, produzido por Caio Bartolini, o qual tinha a imagem de Jesus Cristo na capa, além da reação da Igreja Católica e dos políticos conservadores. O CD gerou também o fim do contrato com a gravadora Paradox. Foram produzidos 2 videoclipes para as seguintes faixas: Vai Explodir, com a participação de Black Island, ex-Planet Hemp, e o raríssimo Se Deus Vier Que Venha Armado. Em 2000, assinaram o contrato com a Warner Music e foram convidados para tocar no Rock in Rio de 2001. Nesse mesmo ano, com mudanças na formação, saiu o guitarrista Blindado para a entrada de Marcelo Munari, e no lugar do baterista Thunder entra Fernandão. O grupo lança seu 5º disco de estúdio, intitulado Reação. O álbum conta novamente com a participação de Igor Cavaleira na faixa título e Marcelo Falcão na faixa Get a Stand Up, versão da música de Bob Marley. Foram produzidos 3 videoclipes para as seguintes faixas: Trilha do Futuro, Sigo com Calma e Get a Stand Up. Em 2006, com o retorno de Carlo Bartolini como produtor, a banda lança seu 6º disco de estúdio, intitulado Público-Alvo. O álbum conta com a participação de Billy Graziadel na faixa Cientistas, Rodolfo Abrantes na faixa Caosfobia, DJ Nutz, entre outros convidados especiais, sendo um dos mais pesados discos do grupo lançado pela gravadora Sonoris. O álbum ainda trouxe faixas marcantes tais como Mundo Louco e uma versão da banda mexicana Molotov para a faixa Give the Power. Foi produzido 1 vídeo para a faixa Mundo Louco. Após a turnê desse disco, a banda entra em hiato e volta a se reunir em 2012 para shows no festival Lollapalooza. Em 2017, após 11 anos deste seu último álbum de inédita, a banda anuncia o retorno
em sua fanpage, junto com o lançamento do novo trabalho, o single Tudo por Dinheiro, disponibilizado a faixa nas principais plataformas de músicas digital, e o mais novo álbum, Antes, Durante e Depois, pela gravadora Tech Disc, previsto para ser lançado no dia 11 de agosto de 2017. O novo line-up conta com Heitor Gomes no baixo, Rafael Bombeck na guitarra, Leco Canali na batera, além dos dois já conhecidos MCs, Rossi e 12. Foi produzido um videoclipe para a faixa Tudo por Dinheiro. Após o término das gravações do álbum e videoclipe da banda, Heitor Gomes deixa o grupo, sendo substituído por Juninho. Entre dezembro de 2018 e início de 2019, após 23 anos dividindo os vocais com Rossi, o vocalista 12 deixa o grupo, sendo substituído ocasionalmente pelo músico e produtor Akato nos vocais de apoio. O Pavilhão 9 tem 7 álbuns de estúdio. Primeiro Ato, de 1992, Procurados, Vivos ou Mortos, de 1996, Cadeia Nacional, de 1997, Se Deus Vier Que Vem Armado, de 1998, Reação, de 2000, Público-Alvo, de 2006, e Antes, Durante e Depois, de 2017. É isso aí, galera. Essa foi um pouco da história da banda Pavilhão 9. Se você curtiu, deixe seu like, se inscreva no canal e compartilhe o vídeo. Fiquem com Deus e até a próxima.